Alô, galera! Aqui quem fala é o Cantor Ovelha. Olha, amanhã, sábado, dia 23, vocês vão ter a live do meu amigo Alexandre Camargo, diretamente do estúdio da Imagem do Som, um dos melhores estúdios de São Paulo, onde está se fazendo esse tipo de trabalho hoje com os artistas que estão necessitados a fazer suas lives, tá bom? Então não perca amanhã. Sábado, a live do meu amigo Alexandre Camargo, diretamente do estúdio da Imagem do Som. Alô, Luiz, aquele abraço para você. E a live vai ser às 5 horas da tarde. Beijo, galera do Ovelha, não percam. Tchau, tchau.